Pra gente começar, eu já quero conversar aqui com a minha querida Dai Oliveira. Tá aparecendo uma artista misteriosa aí, ó. Tá meio... A imagem não tá meio borrada também, meu diretor? Tá, né? Vamos lá. Eu acho que a Dai hoje é a nossa artista misteriosa. Gente, a nossa patrulha tá na rua pra te ouvir, pra te dar voz, pra saber qual que é o seu problema. E a nossa patrulheira já tá chegando por aqui, Dai Oliveira, pra falar de uma situação no mínimo inusitada. Além de responsável, porque um rapaz, ele estava tentando tirar a habilitação, ser aprovado na prova do Detran. Foi reprovado, não passou, perdeu a cabeça, saiu fazendo zoada e até a polícia teve que ser acionada. Que história é essa, minha querida patrulheira? Pois é, Rude, caso curioso, né? Veja só, olha, nós estamos na rua onde acontecem as provas práticas. Antigamente costumava acontecer ali atrás da Universidade Federal e agora passou para cá, né? Ao meu lado esquerdo está o Detran. E ontem aconteceu este fato, após uma pessoa fazer a prova prática e não conseguir a aprovação devida, ele ficou irritadinho. Entrou num carro, né, que no boletim de ocorrência está identificado como um Golf, com placa de Americana, estado de São Paulo, e começou a dar arranques brutos, desrespeitando toda a sinalização de trânsito. No boletim de ocorrência consta que ele até mesmo jogava o veículo contra outros veículos estacionados e até mesmo contra pedestres que aqui passavam, pessoas que estavam na calçada aguardando a sua vez para fazer a prova e também contra os examinadores, os instrutores que estavam juntamente com os alunos aguardando. E um dos examinadores foi quem chamou a polícia para vir aqui e resolver a situação, porque não era o carro que estava desgovernado, era o condutor que estava desgovernado diante da irritação. A polícia então chegou até o local e quando pediu para ele parar, ele automaticamente parou. Ele respeitou a voz da polícia. Ele não precisou ser algemado, ele foi encaminhado até a DEPAC, não precisou ser algemado, foi tranquilamente, mas tem aí todo esse processo administrativo que ele vai responder, porque foram feitas as devidas ocorrências em relação aos desrespeitos as várias leis de trânsito, inclusive causou risco à própria vida e a de outras pessoas também. Rude.